cumprimentar aqui de forma especial todos os vereadores em nome do presidente dessa casa, Heriberto Maciel. Cumprimentar em nome de Rael as vereadoras Léa. Cumprimentar também em nome do nosso amigo Federico, todos que compõem os órgãos de segurança pública aqui da nossa cidade. Em nome do nosso companheiro Wilton Jefferson, cumprimentar a plateia desta casa, os agentes de trânsito, toda a equipe da SC Trans. Em especial também cumprimentar o nosso amigo vereador Valdemar Carolino pela importante propositura dessa ação, que é o Maio Amarelo. Acredito eu, presidente, que nesses últimos 4 anos aí, eu acho que foi a única sessão que foi realizada do Maio Amarelo, e é de suma importância essa ação, devido à sua logística que se encontra nesse mês de maio aqui a nível nacional. Federico já falou algumas coisas aqui, eu trouxe apenas alguns slides para mostrar a vocês, principalmente aos vereadores, principalmente à população de Cajazeiras, às crianças que estão aqui, que serão os nossos futuros condutores, a importância de ter uma parceria não só da SC Trans, mas da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros, do SAMU, da 5ª Companhia de Trânsito, da sociedade, dos vereadores, porque a SC Trans, a gestão, ela não faz tão somente uma ação se nós não tivermos a parceria de todos esses órgãos. Quando se tem a parceria, nós conseguimos mostrar os índices que eu vou mostrar aqui nesses slides que eu trouxe, que é a diminuição considerável dos acidentes de trânsito e das mortes aqui no município de Cajazeiras. Isso só dá, primeiro, com a fiscalização ostensiva, segundo, com a parceria da SC Trans com todos os órgãos de segurança que aqui se encontram nessa Câmara de Vereadores, terceiro, com a parte educacional do trânsito, que é somado com a fiscalização, e quarto, com a colaboração da população, dos vereadores e também o respeito às regras de trânsito. Quando se junta tudo isso, nós temos a redução de trânsito. E eu fico muito chateado quando, às vezes, alguém questiona, não, mas se está notificando, mas se está autuando. Mas o nosso principal ideal, quando se trata de trânsito, é salvar vidas. Esse é o nosso principal ideal. Salvar vidas, ela derruba qualquer questionamento que a gente faça em relação a uma notificação. Porque quando a gente notifica, quando a gente faz uma autuação ou quando a gente educa, a gente está salvando um filho, uma mãe, um avô. Então, é isso que é o mais importante. E, claro, não é só a fiscalização, a educação também tem que ser feita. Então, é um paralelo entre a fiscalização e a educação no trânsito. Se você puder só passar aí o primeiro slide. Isso aí já foi falado, que na verdade é o Maio Amarelo, que, o que é o Maio Amarelo, que ele nasce de uma só proposta, que é justamente chamar essa atenção para a sociedade pelo alto índice de mortes e feridos no trânsito. Isso é, como falei, uma ação coordenada entre o poder público, a gestão, entre a PRF, a 5ª Companhia de Trânsito, o Corpo de Bombeiros, a Polícia Rodoviária Federal e a sociedade. Tem que se juntar para que a gente possa realizar esse movimento Maio Amarelo. Pode passar. O que é? É um movimento internacional, não é só no Brasil, isso aí já vem de outros países, que o principal ideal é esse, o trânsito deve ser seguro para todos em qualquer situação. Por que maio? Por que maio? Porque em 11 de maio de 2001, a ONU decretou a década de ação que Federico falou aqui, que é justamente isso, essa década de redução desses acidentes de trânsito a nível mundial. Pode passando, não? Por que amarelo? O pessoal às vezes pergunta, por que amarelo? Porque o amarelo ele simboliza a atenção, também a sinalização de advertência no trânsito. Quando a gente está no semáforo que está lá piscando no amarelo, a gente tem que ter o quê? Atenção. E aí a coisa importante que eu queria mostrar aos senhores vereadores, à população de Cajazeiras, que é os índices de acidentes desde 2016. Eu peguei os últimos 6 anos, porque foi os únicos dados que eu consegui coletar. Esses dados aí, eles foram coletados pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU aqui de Cajazeiras. Inclusive, isso aí foi uma tese de mestrado de uma das coordenadoras lá do SAMU, que mostra os acidentes de trânsito em Cajazeiras, isso, acidentes de trânsito com lesões, aí está excluído aqueles pequenos acidentes que nem teve lesões e teve apenas alguns danos a veículo. Em 2016, nós tivemos em Cajazeiras 270 acidentes de trânsito.
Isso com vítimas com sequelas graves, sequelas médias. Depois, em 2017, nós tivemos um aumento de 300 acidentes de trânsito. De 2017 para cá, quando nós começamos essa batalha à frente do trânsito aqui no município de Cajazeiras, onde nós instalamos aqui várias ações que vão ser mostradas aqui nos próximos slides, nós tivemos uma redução considerável. Às vezes você se pergunta, 50 acidentes, mas aí são 50 vidas que nós salvamos. Se nós salvarmos uma vida no trânsito, eu acho que já vale a pena todas as ações que foram realizadas por a SCTrans, por esses agentes de trânsito aqui no município de Cajazeiras. Em 2018, nós tivemos 250 acidentes, em 2019, 200, em 2020, 170, e em 2021, 128. A pandemia ajudou nesse sentido? Ajudou. Porque com a pandemia, nós ficamos em casa e, consequentemente, não utilizava o telefone enquanto dirigia, não bebia e depois ia dirigir. A gente estava em casa, não tinha festa, não tinha nada. Então, de qualquer forma, existia uma grande diminuição no número de acidentes no período entre 2020, 2019 e 2021, que foi justamente o período da pandemia. Então, senhores e senhoras, eu acho que isso é o importante, é mostrar à população de Cajazeiras que nós estamos fazendo ações, que eu vou mostrar agora, que são para salvar vidas. Como o Maia Amarelo fala, juntos salvamos vida. Eu queria que você passasse, sim, aí é uma questão também, quais são os motivos? 90% são as falhas humanas, que aí as falhas humanas, elas entram o uso do telefone celular, beber enquanto dirige, desrespeitar as regras de sinalização, exceder o limite de velocidade da via, então tudo isso contribui. 6% as más condições da via e 4% as falhas mecânicas. Pode passar. As principais causas de acidente, o uso do celular é uma das principais. Aqui em Cajazeiras nós temos muitas notificações, muitos condutores que dirigem e utilizam o telefone celular. O cansaço, a fadiga, o sono, o dirigir sem atenção, a pouca distância dos veículos e o desrespeito à sinalização. Esses são os principais fatores. E aí entra as ações da Superintendência de Trânsito para que a gente pudesse diminuir. Porque, como eu falei, nós não somos um órgão que trabalhamos só, nós temos a parceria. Quando a Polícia Rodoviária Federal, ela realiza, Federico, uma blitz numa BR Federal, comandante terceiro, esse trabalho, ele respinga diretamente dentro da cidade. Por quê? Porque quando você faz um trabalho, uma blitz, quando você faz uma fiscalização ostensiva na BR Federal, você está deixando de que possa acontecer um acidente dentro do município. Quando a 5ª Companhia de Trânsito, a Polícia Militar, ela faz uma ação, uma blitz dentro do município, ela também está contribuindo. Então, tudo isso tem que ter a parceria. Volta só um pouquinho para o slide. O que a gestão do prefeito Zé Aldemir fez para que nós tivemos esses índices e para que nós tivemos essa educação no trânsito? Primeiramente, a renovação da frota. Nós temos veículos comprados pela própria superintendência que foram dados para os agentes de trânsito. Essa foto lá em cima foi da última semana, onde a gestão do prefeito Zé Aldemir conseguiu, através da doação com a Polícia Rodoviária Federal, uma Triblazer para servir para os agentes de trânsito de Cajazeiras. Um veículo avaliado em R$130 mil que vai ser doado gratuitamente para o município de Cajazeiras, sem nenhum custo. Pode passar. A instalação da central de monitoramento, isso é tecnologia. Hoje nós temos 50 câmeras, a única cidade do Alto Sertão a ter central de monitoramento. Só tem Campina Grande, João Pessoa e Cajazeiras. A única que tem o trânsito monitorado. Isso aí, senhores e senhoras, volta aí, por favor. Isso aí não serve só para monitorar o trânsito, não. A SCTrans hoje, ela contribui ativamente com a segurança pública do nosso município. Está aqui o comandante terceiro, que não me deixa mentir. Inclusive, o comandante disponibilizou um policial militar para que possa ficar na central de monitoramento. Por quê? Porque a nossa central, que é comandada pelo nosso companheiro Julimar, que aqui se encontra, ela ajuda a desvendar crimes. Se tiver tendo um assalto agora, a gente consegue detectar por uma câmera. Existe uma câmera que está instalada ali no semáforo, nosso amigo Lamarco, da catedral, que a gente consegue, com a tecnologia, alcançar lá na igreja Nossa Senhora de Fátima. Então, isso é tecnologia, isso é trânsito e isso é segurança pública. Nós conseguimos, Léa, desvendar um caso de estupro aqui em Cajazeiras. Lá no HUJB,
vou até chamar, desculpa a palavra, mas é um meliante mesmo. Assaltou uma menina, levou ela para um local afastado, estuprou ela, levou a moto e a gente conseguiu, recebemos um ofício da Polícia Civil e conseguimos detectar a moto, a placa e identificar quem foi que realizou esse bárbaro crime. Então isso é importante para a população, então acho que isso deve ser questionado. Pode passar. Depois é a capacitação dos agentes de trânsito. Eu sou realmente um defensor nato do trabalho dos agentes de trânsito da cidade de Cajazeiras, porque sem eles nós não conseguimos realizar um trabalho de fiscalização. Eu até peço uma salva de palmas para os agentes de trânsito aqui da cidade de Cajazeiras. E isso se dá pela capacitação que a gente fez com os agentes, pela entrega de equipamentos. Hoje todos os agentes de trânsito trabalham com talonário eletrônico. A gente saiu do talonário manual e a gente trabalha com talonário eletrônico, com celular, fardamento para todos os agentes, capacitação, pode passar. Outra, hoje a SC Trans fabrica suas próprias placas. Então, nós só compramos praticamente a chapa. Toda a pintura, a fabricação, a adesivagem é feita dentro da própria superintendência. Nesses últimos 6 anos, a SC Trans não comprou sequer uma placa de sinalização. Foi feita toda na própria superintendência. Isso é que a gente tem que ser colocado em prática também. Além das placas também, a reformulação dos grupos semafóricos. Nós temos uma empresa que faz toda a revitalização e a manutenção desses grupos semafóricos. Pode passar. A revitalização de faixas, pode ir passando. A construção de rotatórios, quem não se lembra quantos questionamentos existiu aqui, presidente Heriberto, nessa Câmara, de acidentes nesse local aí, naquela rotatória do cemitério. Quantos de vocês não presenciaram ali acidentes naquela... O vereador Neto da Vila Nova foi um defensor incansável aqui, praticamente toda a sessão ele dizia que tem acidente aqui naquele cruzamento da Vila Nova. E a gestão do prefeito Zé Aldemir, com o compromisso que tem com o trânsito, construiu a rotatória e hoje nós diminuímos em praticamente 90% os acidentes naquele local. E para contemplar, ainda fizemos uma ciclovia que nós iremos estender agora para a Avenida Aldo Márcio de Sá. Pode passar. Quem não se lembra também dessa praça aí, Major José Marques Galvão? Quantos acidentes tinha ali em frente ao Alberto da Constru Center? Eu mesmo já tinha presenciado mais de 10 acidentes ali. E o prefeito, mais uma vez, no seu compromisso, no seu planejamento, nós conseguimos fazer uma praça e, ao mesmo tempo, colocar estacionamento, fazer uma faixa elevada, fazer um retorno. É uma diferença do que tinha antes para o que tem hoje. Então, isso é investimento, isso é salvar vidas, meu vereador Nino, do Bairro da Esperança. A reforma de alguns postos de mototáxi também... os mototaxistas hoje também contribuem, eles estão diretamente no trânsito. Quem é que hoje não precisa de um mototaxista? Então a gestão também tem esse olhar diferenciado para os mototaxistas da cidade de Cajazeiras. Pode passar. E aí a gente encerra mais uma vez agradecendo pela contribuição dos vereadores que têm nos dado no sentido de cobrar, de criticar na hora certa, mas também de reconhecer o trabalho que está sendo feito na gestão do município, do prefeito Zé Aldemir. Não é fácil trabalhar com trânsito. Aqui nós temos pessoas que realmente trabalham todos os dias, como a PRF, como a 5ª Companhia de Trânsito, como a Polícia Civil, como a Polícia Militar. Então é um trabalho duro, mas pode ter certeza que nós temos uma coisa que é primordial. Nós temos o prazer de poder servir a nossa terra, de poder dar a nossa contribuição. Porque tudo na vida é passageiro, mas se eu sair e deixar de salvar, e salvar uma vida, para mim já valeu a pena todo esse tempo que eu passei à frente da SC Trans aqui na cidade de Cajazeiras. Obrigado a todos e um bom dia.